Gente, São Clube já tá com tanta coisa de Natal. Olha isso. Olha, gente, que lindo isso daqui. Olha, gente, que cada coisa mais linda. Eu gostei dessa árvore aqui, olha. Olha que linda. As árvores de Natal é caro, olha. 129 essa daqui. Essa daqui, 169. Olha que lindo. Olha isso daqui, ó. Gente, olha aqui o preço do cetaphil aqui no Sam's Club. Ó, é 2 cetaphil por 14. Esse é o creme. Aqui tem também, ó, loção. 2 por 18 dólares. Olha como que é barato, gente. Tem esse outro. Esse é o mesmo. Olha, gente, o CeraVe. Tá tão famoso aí no Brasil, o CeraVe, né? É um creme maravilhoso pra pele sensível, ó. Muito bom. Tá vendo, gente? Recomendado por dermatologista esse aqui, ó. Ele é maravilhoso, hidrata muito a pele. Pra quem tem problemas de pele, problemas de diabetes, sabe? Essas pessoas que têm problemas diabéticos, pele muito ressecada. Ele é ótimo. E ele é muito barato, né? Olha isso. Como é barato aqui, gente. Olha, esse vem 2 por 17. Muito bom, né? É bom que aqui, ó, vende tudo quantidade, né? Você quer comprar quantidade, você vem aqui no Sam's Club, ó. Sabonete Dove, ó. Pacote. Olha aqui também, gente, ó. Quanto sabonete, gente. Eu acho que eu vou levar um desse daqui, ó, pra mim. Deixa eu ver. Eu quero comprar um sabonete diferente hoje, que eu já tô enjoada já. Esse Olay também é muito bom, ó. Deixa eu ver se tem essa fritadeira aqui, ó, da Ninja. Quando eu vim ver, semana passada tava 99 e agora está 89. Então eu vou levar, ó. Dá pra fazer muita coisa sem óleo. Legal, né? Dá pra fazer muita coisa aqui. Vou levar ela. Olha, dá pra fazer até banana. Dá pra fazer vegetais. Muito legal. Olha, gente, esse forninho também, 55 dólares, ó. Hoje tá muita coisa na promoção aqui no Walmart. Olha, gente, quanto que vocês pagam no micro-ondas aqui? Olha esse, 69. Olha esse, 55. É pequeno, não é grande. O grande, você vai pagar um Samsung, 49. E esse da Panasonic, você vai pagar 159. Olha só que barato, gente. Muito barato, né? Adorei. Samsung é muito bom, né? Então, eu vou levar esse daqui mesmo. Cadê meu marido com o carrinho? Gente, olha esse joguinho de panela. Vocês não vão acreditar. 12 dólares. Vem 7 peças. Olha, gente, que gracinha. Panelinha pequena. Gente, outra coisa aqui, ó.
Tá vendo esse refrigeradorzinho compacto? Olha quanto que ele tá aqui. R$134. Meu marido já veio. Eu acho que nós vamos levar aquele ali, amor, pra nós. Tá muito barato. Barato, ó. Sim, muito cheap. Sim. Um, três, quatro? Tomate cheap. Muita coisa barato. Down. Price down, né, baby? Down. Ah, look for your closet. For make your closet. Meu marido tá querendo comprar um organizador, porque as roupas dele tá uma coisa. Gente, ó, porque as pessoas jogam muito aspirador de pó fora, olha isso. Esse aspirador aqui é maravilhoso, é 39. As pessoas jogam as coisas fora por causa disso. Pegamos suco, meu marido achou o chá que ele ama. Tá 56 centavos. Hoje tá baratinho aqui. Olha que linda. Não pique jeito? Não, it's big. Maybe cooking one thing, cleaning, cooking the other thing, you know? But for one person want to make something, maybe, you know, chicken here and french fries there. This one vent fan for everything come out, so no blocky, nothing on this. No cover, no set, nothing on. Coisas, uma panela que a gente não cozinha muito, pra deixar mais vazio aqui, ó. Pra não ficar muito cheio de coisa. Aí eu quis comprar igual, ó, dessa marca Ninja. Aí eu vou colocar aqui. A gente usa isso aqui de manhã. A cafeteira, eu tô doida pra comprar uma nova. Porque essa aqui. Essa aqui é da Black & Deck. Essa cafeteira aqui, ó. Mas meu marido falou que já tem ela um bom tempo. Eu queria trocar. Colocar nova. Cafeteira nova. Aí eu vou botar... Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Olha o que eu comprei lá no... Nossa, meu papel. Eu comprei esse aqui. Aqueles rolinhos de papel. Parece um plástico. Lá na Dollar Tree. Aí, ó. Eu vou colocar aqui na bancadinha. Porque, assim, eu queria essa bancadinha mais clara. Só que, né, gente? Casa alugada. Não pode fazer muita coisa e a gente vai mudar também. Então eu não gosto desse, tá vendo? Desse material aqui, ó. Eu vou colocar aquele plásticozinho ali, ó, só pra ficar mais bonitinho. Na verdade, gente, eu não gosto muito dessa casa. Ela é grande, ela é espaçosa, tem 3 quartos, né? Mas ela não é moderna, sabe? Ela é muito antiga. Você vê pelos aparelhos, pela geladeira, né? Pela bancada, você vê que é tudo antigo. Eu vou colocar aqui em cima, ó, pra ficar mais bonitinho. Aí eu vou cortar aqui. Tá mais bonitinho, gente. Tá vendo? Põe um papel aqui, ó. Posso até botar outro aqui e lá. Vou ver se vai dar pra não colocar em tudo. Aí eu vou mostrar pra vocês. Gente, olha, olha isso daqui. Isso daqui é uva seca, gente. Gente, pra que que a mãe do meu marido me traz
4 caixas de uva seca, gente. Olha isso. O que eu vou fazer com isso aqui, gente? Eu amo uvas secas. É, na maionese, no arroz. Mas olha, gente, que exagero. Meu Deus. 4 pacotes. Aproveitar aqui, dar uma limpada no micro-ondas. Eu gosto de limpar, gente, com vinagre, porque tira o cheiro. Vinagre é bom demais, esse vinagre branco. Vou passar ali dentro, que ele já tira, já limpa muito bem. É ótimo, né? Gente, aí, ó. Esse daí foi o tapete que eu achei. Ele tava bem amarelado, sabe? Ele é um bege clarinho. Aí eu misturei bleach e sabão em pó, né? Vou deixar ele um pouquinho no sol pra ver se ele clareia mais.